as árvores mais altas do mundo. Redwood, no norte da Califórnia. Chegam a atingir 110 metros de altura. Não há nada no mundo sequer parecido. Chama-se, e com razão, Avenida das Gigantes, ou dos Gigantes, Avenue of the Giants, porque realmente são árvores absolutamente gigantes. Estamos relativamente perto da cidade de Eureka, no norte da Califórnia. 1 de abril de 2017.